Senhor Presidente, senhores vereadores, senhor vereador da cidade de Aracogipe, o prezado amigo, provedor Luiz Araújo, ex-provedor Gilson Agrário, colegas médicos, colegas professor Vital Eques, eu peço licença, senhor presidente, para falar de pé. Vou olhar aqui o tempo, que minha mulher disse que eu estou ficando velho e vou conversando muito, que não quero cansá-los. Então, 8h15, muito bem. Meus amigos cachoeiranos, eu gostaria inicialmente de registrar a minha emoção de estar aqui nesta noite. Esta realmente é uma noite histórica. Já foi dito aqui que há 195 anos atrás, exatamente no dia 6 de setembro de 1822, representantes de 5 vilas baianas se reuniram neste hospital, o Hospital São João de Deus, para aqui institucionalizar um governo interino para a província da Bahia. Aqui estiveram representantes das vilas de Cachoeira, São Francisco do Conde, Maragogipe, Jaguaripe e Maragogipe. Essas 5 vilas aqui representadas, e eu vou me valer aqui para nominá-los os representantes, e ao nominá-los, eu queria, por favor, pedir que nós ficássemos de pé para referenciarmos esses heróis, porque eles foram os primeiros grandes representantes que lutaram em prol da libertação do Brasil do governo português. Eu quero reverenciar a memória do capitão Mó Francisco Elesbão Pires de Carvalho e Albuquerque, representante da Câmara de Santo Amaro. Quero reverenciar a memória do cônego Francisco Gomes Brandão Montezuma, representante da Vila de Cachoeira. Reverenciar a memória do capitão Mor Manuel da Silva Souza Coimbra, representante da Vila de Maragogipe. Também a memória do capitão Manuel Gonçalves Maia Bittencourt, da Vila de Jaguaripe. E reverenciar a memória do corregedor Antônio José Duarte de Araújo Gondim, da Vila de São Francisco do Conde. Esses 5 brasileiros, a quem nós estamos reverenciando neste momento, que Deus o tenha. Uma salva de palmas. Muito obrigado, portanto, podem sentar. No segundo momento, eu queria passar as mãos do presidente desta casa, ilustre vereador, a ata de constituição desse governo interino da província da Bahia, o governo da independência. E além de passar a ata, datada do dia 6, com as assinaturas aqui já nominadas, também passo o primeiro relatório do governo da Bahia, feito em Cachoeira, meu companheiro e amigo Luiz Cachoeira, Luiz Araújo. Porque nós moramos juntos em Salvador e temos essa afetividade. Esse primeiro relatório, ele relata toda a luta travada a partir do dia 6 de setembro de 1822 até chegar ao 2 de julho. Esse relatório, por certo, ele foi redigido em Cachoeira, como aqui está nominado, e muito provavelmente nesse hospital, embora não sinta o hospital. Entretanto, a ata registra que nesse hospital tomou posse o Conselho Interino da Província, e eu passo ao senhor presidente um exemplar. E de outro jeito, eu passo ao senhor provedor um outro exemplar da ata e do relatório assinado e nominando o Cachoeira. Isso é um documento histórico da maior importância, porque a história é a mestra da vida. Isso é uma citação de um filósofo romano, de Cícero.
e que nós temos que continuar reverenciando a nossa história. Temos orgulho dela. E eu quero dizer com muita alegria, senti nesta noite o orgulho dos cachoeiranos. Vocês cantaram o hino de cachoeira, eu estava aqui olhando. Não sei, peço desculpa por não saber o hino de cachoeira. Vocês cantaram. E eu vi que estavam cantando quase que completamente todo o auditório aqui presente. Isso é um sentimento de pertencimento, de nação. Cachoeira ainda hoje está se orgulhando daquilo que representa para a história brasileira, para a história da Bahia. E, por certo, senhor vereador de Maragogipe, esse sentimento é muito provável que aconteça em outras unidades, em outras atuais cidades, Maragogipe, Jaguaripe, São Francisco do Conde, Quereras Menores, senhor presidente. Por certo, esse sentimento, eles constituem a Bahia um estado diferente do Brasil. Nós somos realmente uma nação dentro do Brasil. Nós temos identidade cultural e devemos, meus irmãos, essa identidade cultural a todo esse trabalho político, toda a contribuição dada pelo Recôncavo Baiano, especialmente, na construção do Brasil. Não é de agora. Cachoeira, Maragogipe, está na linha do povoamento da colônia brasileira, a linha de povoamento sul. Nessa região, em toda a Bahia e todos os santos, no Recôncavo Baiano, aconteceu o primeiro ciclo econômico de grande importância aqui após a exploração do pau-brasil. Aqui, por centenas de anos e ainda hoje, se cultiva a cana-de-açúcar. Nosso primeiro produto de exportação, aqui se instalou as manufaturas que foram os engenhos para exatamente trabalhar, produzir açúcar e exportar. É como exportamos para a Europa. Logo a seguir vem um outro vegetal importantíssimo na história econômica de Cachoeira, para a produção de fumo, gente. Importantíssimo. Era de significar importância econômica, infelizmente, utilizado também para traficar, trazer irmãos africanos que muito contribuíram, aliás, contribuíram demais na agricultura daquele momento. Desde que o fumo era exportado para a Europa e parte dele era levado para a África para trocar por irmãos africanos, que centenas, milhares deles foram trazidos para essa região. Então a importância histórica do Recôncavo Baiano, as ilhas do Recôncavo Baiano de Cachoeira, elas inegavelmente precisam ser contadas, Luiz, precisam ser recontadas. Nós precisamos nos orgulhar da região em que vivemos e recontar isso, bradar, publicar, falar e falar com orgulho, com o sentimento de que nós temos o orgulho, esse orgulho bonito de sermos da nossa região, de sermos da Bahia. Eu não nasci no sertão, mas fui agraciado. Eu tive o privilégio, Deus é muito generoso comigo na vida, meus irmãos, eu tive o privilégio de ser Gil Sagrado. E foi Gil que me abriu as portas da Santa Casa de Cachoeira. E eu, Jardim Santo, me apaixonei por Cachoeira, por sua história, e sou um cachoeirano. Adotei Cachoeira historicamente como tal, e entendo que em todos os momentos ser porta-voz dessa rica história, dessa rica cultura que os irmãos cachoeiranos plantaram. Mas eu vou passar uns 10 minutos, não vou me alongar muito, para chegar aos 6 de setembro de 1822. Como é que nasceu o Hospital São João de Deus, meu bom amigo Luiz Cachoeira? Já disse a vocês que o Recôncavo atraiu os colonizadores. Começaram a plantar cana-de-açúcar. Atrás dos colonizadores, veio infelizmente os irmãos africanos que aqui vieram trabalhar, vieram as ordens religiosas. Chegaram os jesuítas primeiro no Iguape, depois eles se instalaram em Belém. Chegaram os franciscanos em Maragogipe. E depois de se instalar em Maragogipe, quem foi para São Francisco do Iguape, onde instalaram o convento de São Francisco. Chegaram os carmelitas, que construíram esse belo monumento que é aqui na sede de Cachoeira, e pronto, aí as ordens religiosas. Ordens religiosas que, pregando o ensinamento cristão da misericórdia, da caridade, do amor, abraçaram as causas sociais.
e ao abraçar essas causas sociais, entre elas está o cuidar das pessoas, o cuidar da saúde. Foi nessa vertente que, após a instalação do convento de São Francisco do Paraguaçu, cuja construção concluiu-se em 1658, salvo engano, um certo dia, um cidadão chamado Bernardo da Conceição tornou-se religioso e foi para o convento de São Francisco do Paraguaçu. Bernardo da Conceição era amigo de uma outra pessoa também, que eu vou falar, que todo mundo vai se recordar. Ele era amigo de Francisco Soledade. Os dois se tornaram religiosos. Francisco Soledade adentrou pelo rio São Francisco e parou em São Quim, em Bom Jesus da Lapa. Foi ele que fundou a devoção de Bom Jesus da Lapa. A capela de Bom Jesus da Lapa, a Gruta da Soledade, deve-se a Francisco Soledade, exatamente amigo de Bernardo da Conceição. Bernardo da Conceição entrou para os franciscanos em 1699. E ele tinha habilidade em tratar pessoas doentes. Naquela época, para ser cirurgião, ou seja, para fazer procedimento intervencionista, você não precisava ter título universitário, como tinham os médicos. E ele começou a tratar as pessoas juntamente com o tratamento de caráter espiritual, que também os franciscanos já pregavam. Foi dessa junção que nasceu a ideia do hospital. O hospital, inicialmente fundado no Iguape, ao lado do convento de São Francisco do Paraguaçu, a cerca de 50 metros do convento de São Francisco do Paraguaçu, teve como cirurgião Frei Bernardo da Conceição. Por certo, eu não consegui localizar exatamente o ano, mas por certo, é na primeira década de do século XVIII, 1700. Frei Bernardo, portanto, fundou este hospital. E para fundar o hospital, ele contou com a ajuda de inúmeras pessoas que tinham posses, entre os quais um cidadão chamado Antônio Machado Velho. Antônio Machado Velho era dono de engenho, era produtor de açúcar, era uma pessoa rica naquele período. Antônio Machado Velho, então, ajudou a construção do hospital, que se chamou Hospital Nossa Senhora do Belém do Paraguaçu. Em 1726, Frei Bernardo da Conceição foi recolhido ao convento pela ordem do superior e ficou sem cirurgião no hospital. Houve, parece, uma desavença entre os franciscanos e Antônio Machado Velho. Antônio Machado Velho, então, pegou tudo do hospital e veio para Cachoeira. Aqui em Cachoeira, ele conseguiu este terreno aqui, que é do hospital até hoje, Santa Casa, que foi doado por João Rodrigues Adorno, dos Adornos, fundadores de Cachoeira. E de 1729 a 1734, construir esta igreja que está aqui ao lado e o prédio do hospital Nossa Senhora do Belém, de Belém, de Cachoeira. Muito bem. Antônio Machado Velho, concluindo esse hospital, continuou trabalhando no hospital. Ele também tornou-se um prático na atividade de tratar pacientes. E procurou estabelecer ordens religiosas. A ideia dele era trazer uma ordem religiosa para cuidar do hospital. Isso porque as ordens religiosas, os religiosos daquele período no Brasil, aliás, até o Império, eles viviam no Brasil como funcionários da coroa, através de uma legislação chamada de Padoado Régio. E nessa vertente, Antônio Machado Velho, então, buscou uma alternativa e estabeleceu contato com a Ordem São João de Deus. Esta Ordem São João de Deus foi fundada pelo português João Cidade no início do século XVI. João Cidade morava na Espanha, em Granada, tratava bastante de pacientes acometidos de doença e passou a se chamar João de Deus. Ele fundou a ordem religiosa Pio, o Papa Pio XVI, se não me engano, Pio XII, não me recordo o número, mas foi ele que instituiu a ordem religiosa São João de Deus. Então, o Machado Velho estabeleceu relação com a ordem religiosa. E em 1754, foi começado a assinar os documentos para que esse hospital passasse a ser administrado pela ordem São João de Deus. Essas tratativas demoraram 2 anos. Em 1756, a ordem São João de Deus assumiu o hospital. É a partir daí que esse hospital passa a ser chamado Hospital São João de Deus. 1756.
E Antônio Machado Velho, que foi um construtor, tornou-se religioso. Passou a ser chamado de Frei Antônio Machado Nossa Senhora de Belém. Por certo, ele tem uma devoção forte à Nossa Senhora, e é por isso chamado Frei Antônio Nossa Senhora de Belém. A Ordem de São João de Deus permaneceu em admissão em seu hospital até 1778. Em 1778, reflexo da política portuguesa implantada pelo Marquês de Pombal, que era contrário às ordens religiosas, Marquês de Pombal expulsou os jesuítas do Brasil. Seguindo, Pombal perdeu o primeiro-ministro português no reinado de Dona Maria I, que nós conhecemos porque veio para o Brasil, mãe de Dom João VI. No reinado de Dona Maria I, então, extraditaram o último frade do Hospital São João de Deus, Frei José Santana Lira. Ele foi extraditado de Cachoeira para Lisboa em 1777. Quando então tiraram a ordem religiosa São João de Deus do hospital, quem assumiu a administração do hospital foi o Senado da Câmara de Cachoeira. Então, esse hospital, ele tornou-se o primeiro hospital público do Brasil. Porque na hora que a Câmara assumiu, ele tornou-se então um ente público, não mais pertencente à ordem religiosa. Portanto, isso é inusitado, porque, Luiz, este é o primeiro hospital que tornou-se público de Estado no Brasil. De 1778 até 1826, esse hospital esteve sob o comando do Senado da Câmara. De tal maneira que, quando aqui foi instalado, em 6 de setembro de 1822, o Conselho Interino do Governo da Província, ato que nós estamos hoje rememorando, não era ainda Santa Casa de Misericórdia. Era só Hospital São João de Deus. E quem mandava era o Senado da Câmara de Cachoeira. E por que é? Eu estive investigando. Por que aquele tanto foi no Hospital São João de Deus e não foi na Câmara de Cachoeira, cuja construção foi concluída em 1712, e teve o privilégio de, em 1704, comunicar ao rei de Portugal que foi descoberto ouro em Minas Gerais. Esta Câmara, Luiz, foi ela quem comunicou ao rei de Portugal que foi encontrado ouro no local chamado Cerro Frio, que é a atual cidade de Cerro, em Minas Gerais. Naquela época, Minas não era capitania, só existia capitania da Bahia e capitania de São Paulo. Os colonizadores, os colonos, adentraram por Cachoeira, vinham pelo rio Paraguaçu, desciam aqui no porto, e daqui desciam até as Gerais, onde lá foi descoberto o ouro, e foi a Câmara de Cachoeira quem fez esse comunicado ao rei de Portugal em 1704. Mas voltando, por que então que não foi na Câmara de Cachoeira e sim no Hospital São João de Deus? Porque o hospital era um ente público, era mandado pela Câmara de Vereadores. Por certo, o presidente José Cerqueira Lima não tinha unanimidade dos vereadores para instalar o governo do lá e quis buscar algo que unisse as câmaras que estavam sublevadas e aqui se constituíram, portanto, como governo interino, como já disse, inicialmente Maragogipe, São Francisco do Conde, Jaguaripe, Cachoeira e Santo Amaro. Muito bem. Então, essa é a história inicial do nosso hospital, do nosso querido Hospital São João de Deus. Fruto de todo o movimento político e militar que propiciou a independência da Bahia, porque quem fez a independência da Bahia, meus irmãos, foram os homens do Recôncavo. Salvador era eminentemente lusitana. Foram os homens do Recôncavo que se juntaram. E comandado agora pelo José Pires Elesban, que foi o presidente inicial dessa comissão, cercaram Salvador e não houve nenhuma alternativa que não a rendição das forças portuguesas e a consolidação, no nosso 2 de julho, da independência da Bahia. Então, foram exatamente as pessoas do Recôncavo que assim se posicionaram e propiciaram, portanto, esse fato extremamente importante na história brasileira.
Isso não passou despercebido para a corte. Dom Pedro I, que assumiu o império no dia 7, independência do Brasil, ele em 1826 veio à Cachoeira. E ao chegar à Cachoeira, aqui foi recebido pelo presidente do Senado da Câmara e por um juiz chamado Antônio Vaz Carvalho. Esse juiz era chamado juiz de fora, porque os portugueses, para ver se evitavam muito problema na localidade, traziam um representante de fora para participar da Câmara. Esse representante era chamado juiz de fora, ele era membro da Câmara, tá certo? Nesse caso, juiz de fora, Antônio Vaz Carvalho recepcionou Dom Pedro. E ao recepcionar Dom Pedro I, apresentou um pleito para que o Hospital Nome de Deus fosse transformado em Santa Casa de Misericórdia. Lógico, Dom Pedro, grato à Cachoeira e ao Recôncavo, por tudo que tinha feito, concordou em fazer isso. E concordou mais, concordou em transformar a Cachoeira na cidade, em elevar a Cachoeira à cidade, condicionando, entretanto, que essa elevação se desse quando a ponte entre Cachoeira e São Félix fosse construída. Como isso não aconteceu imediatamente, ele atendeu inicialmente a transformar o hospital em Santa Casa, e Cachoeira só veio mais tarde, quase duas décadas depois, se transformar, a ser elevada na categoria de cidade. Então, na verdade, esse é um segundo fato histórico da maior importância para o hospital, porque ele foi transformado em Santa Casa. E mais uma vez, esta Santa Casa Misericórdia de Cachoeira, Luiz, que você hoje tem um privilégio dado por Deus para conduzir, é muita responsabilidade, mas é um privilégio ao mesmo tempo, que já esteve com Gilson, que já esteve com Salustiano, que já esteve com Aristides Milton, brilhante provedor dessa Santa Casa, é a única Santa Casa no Brasil que foi erigida por Dom Pedro I. Não existe nenhuma outra. Somente esta foi Dom Pedro I quem fez, que transformou em Santa Casa. Logo a seguir, Dom Pedro vai embora para Portugal. Lá assume o reino português com Dom Pedro IV, e não demora muito, infelizmente, de aparecer. Nesse ínterim, assume então a regência trina, que entre os seus mandatários teve um brilhante baiano, José Lino Coutinho. José Lino Coutinho, formado em Coimbra, era um baluarte da política e da medicina baiana. Foi dele a ideia de criar as faculdades de medicina no Brasil, que foram criados inicialmente cursos de cirurgia, mas foi Lino Coutinho quem, buscando o modelo francês, propôs transformar as escolas de cirurgia em escola de medicina. José Lino Coutinho era ministro da Fazenda, e foi Lino Coutinho quem assinou o ato concedendo à Santa Casa de Cachoeira os privilégios da Santa Casa de Lisboa, porque, embora independente, nós ainda seguimos o modelo português. A partir daí, gente, essa Santa Casa ganhou corpo. E ganhou corpo porque pessoas abnegadas em prol do atendimento das necessidades sociais, comprometida com a mensagem cristã da caridade, da misericórdia, abraçar a causa social. Eu digo, inclusive, no meu trabalho, que ao fazer isso, era um braço do Estado brasileiro que estava se organizando. Nós nos organizamos enquanto Estado dessa forma, quando pessoas abraçaram essa causa e assumiram todas as obrigações sociais. Então, as Santas Casas, que não foi do Brasil, mas aqui se instalaram, elas trouxeram um perfil. Não só cuidado de pacientes, não só cuidado de doentes, cuidado de crianças abandonadas, de órfãos abandonados, que o Sr. Angelo Santana tem um trabalho nesse sentido com a Santa Casa da Bahia. Cuidava dos sepultamentos dos mortos. Aqui no fundo desse hospital, aqui próximo, foi o primeiro cemitério da Santa Casa, tá certo? Que mais tarde foi mudado, infelizmente por um episódio marcante, que foi da epidemia de cólera morte em 1855. Então as Santas Casas cuidavam de crianças, cuidavam de pacientes, cuidavam da religião. Um capelão era da Santa Casa, era quem fazia, rezava as missas aqui na capela da Santa Casa. Cuidavam das jovens donzelas, para que
que fosse até o casamento, tivesse um legado para propiciar casar. Naquela época, a mulher, diferente de hoje, tinha que ter um dote para casar, então a Santa Casa providenciava um dote para dar no futuro casamento. Tá certo? Veja como, veja, ainda dizem que nós estamos num momento machista, né? Mas cuidava então. Então a Santa Casa assumiu todo o braço social, cuidava dos presos. Eram as Santas Casas quem era responsável pela comida que era oferecida aos presos. Lógico, algumas dessas ações, gente, o governo pagava. Por exemplo, a alimentação aos presos era paga pelo governo. Mas boa parte não era paga pelo governo. Era pago, era a comunidade que assumia a sua responsabilidade. A Irmandade assumia suas responsabilidades. E daí a Santa Casa de Cachoeira, ao longo de cerca de 60 anos, construiu um patrimônio invejável. Um patrimônio que equivalia, naquela época, a 5% dos imóveis de Cachoeira. Era muita coisa. Em 1866, Meirelles faz um trabalho aqui de levantamento que mostra que a Santa Casa de Cachoeira tinha 5% dos imóveis aqui, era uma Santa Casa de Cachoeira. Entre os quais, esta filha de casa que fica nesta rua lateral à capela, que foi doada pelo Frei Antônio Machado de Nossa Senhora de Belém. Essa foi a última doação que ele fez para a Santa Casa, construiu essa morada de casas, como assim é chamado, morada de casas, e aí fez a doação, portanto, para a manutenção desse hospital. De tal maneira que hoje pela manhã, lembrando desse fato, eu passei a mensagem para Luiz. Luiz, por favor, eu infelizmente não pude ir para a missa, não pude vir para a missa aqui, gostaria de estar, não estive fisicamente, mas espiritualmente estava. Disse, Luiz, por favor, inclua uma prece de gratidão a Frei Antônio Machado, Nossa Senhora de Belém, porque ele foi um grande instituidor de construção de Sol, Sol, João de Deus, Marçal e transformado em Santa Casa. Mas voltemos então ao 6 de setembro, que esse é o marco. O 6 de setembro, gente, ele não nasceu por acaso. Na verdade, existia já uma sublevação contra a dominação portuguesa no Brasil. Existia um movimento favorável a isso. Antes do 6 de setembro, a Bahia ainda estava sob o comando português, e Madeira de Melo aqui reverenciado. Madeira de Melo teve a infelicidade de encaminhar um vaso português, um barco português, para Cachoeira, para combater os possíveis sublevados aqui. Quem é que chegando teve o disparate de atirar contra cachoeiranos? Foi isso foi o gatilho que fez com que os cachoeiranos começassem a se levantar e conseguissem congregar em torno deles o movimento que terminou no 2 de julho. E anteriormente a isso, no 6 de setembro, aqui também. Muito bem. Isso aconteceu no meio de junho, salvo engano, no dia 26 de junho. Após essa agressão dos portugueses, foi criada uma junta conciliatória. Essa junta conciliatória, Luiz, também foi impostada aqui no Hospital João de Deus. 5 cachoeiranos fizeram parte da junta conciliatória de defesa, porque estavam incluídos em defender Cachoeira contra as forças portuguesas. E a partir dessa junta conciliatória é que veio a articulação com as vilas do entorno de Cachoeira para então ser sublevado e constituir o Conselho Interino do Governo da Província. Portanto, meus amigos, não quero cansá-los. Falar sobre a história de Cachoeira não é fácil, porque é longa e nos orgulha. Eu diria que Deus tem sido generoso, eu sempre digo, aliás, Deus foi generoso demais comigo, tem sido generoso demais comigo. Um dos presentes eu me colocar na Santa Casa para que eu pudesse pesquisar essa história e oferecer, então, a Cachoeira, a Santa Casa, na publicação do livro, um pouco daquilo que nós buscamos aprender para resgatar essa história que nós precisamos resgatar. E porque precisamos, gente, precisamos, porque precisamos cada vez mais de sermos cidadãos. E se nós rememorarmos o que foi feito nesse hospital, nos diversos hospitais em torno daqui, nós vamos ver que muita gente deu muito de si para essa construção social do Recôncavo Baiano. Não foi só Cachoeira, em Maracujipe. Eu fico, em vez de quando eu passo lá, fico olhando aquele prédio. Que bom que aquela Santa Casa reabriu, que foi o irmão meu. Que bom.
Falei até outro dia com o doutor Benedito, da hora, vereador de lá. Benedito, vamos fazer um mutirão para reabrir esse hospital. O povo de hoje precisa. E os nossos antepassados merecem esse respeito. Foi com esse sonho que foi construído aquele hospital na década de 40 do século XIX. Hospital que abrigou centenas de pessoas moribundos do cólera morbus, uma epidemia terrível que se abateu sobre a Bahia e que matou cerca de 40 mil baianos, entre os quais cerca de 5 mil cachoeiranos. Quase 5 mil cachoeiranos faleceram aqui. Maragogipe, aquele hospital, prestou inestimável serviço naquela oportunidade. E a partir daí, centenas de pessoas doaram parte de si para a construção daquele prédio, para a construção daquela unidade, que hoje, infelizmente, encontra-se fechada, mas que, com fé em Deus, vocês vão conseguir reabrir. O que eu puder contribuir como cidadão, estou à disposição, porque precisamos, gente, atender, precisamos reabrir Santa Casa. Bobo é o governo, o governante, que fica a pensar que vai resolver o problema de saúde do povo com, pura e simplesmente, com o Estado presente, viu, gente? Construindo hospitais, etc, etc. É muito mais barato. Os nossos queridos portugueses descobriram isso no início do final do século XV, Luiz, quando começaram a implantar Santas Casas. É muito melhor envolver a comunidade nessa proposta de atendimento social, é muito mais econômico e muito mais, eu diria que eficiente. O nosso Estado, infelizmente, por uma questão de cultura, nós somos ineficientes. Mas quando nós envolvemos pessoas, o que é que o Luiz ganha hoje na Santa Casa, materialmente? Nada. Gilson? Nada. Eu participei da vida da Santa Casa de Feira, o que é que ganhei? Nada materialmente. Nós contribuímos como cidadão para a coletividade. Então, esse abraço que a sociedade tem que dar às nossas entidades para resolver os nossos problemas, não é o governo. Somos nós que vamos resolver, Luiz. Todos eles, desde a educação, a saúde, a segurança e principalmente uma vida civilizada que precisamos ter. Portanto, eu conclamo aos irmãos da Santa Casa de Cachoeira a abraçarem a sua história, a se orgulharem da sua história, a demonstrarem isso com altivez, como aqui eu vi demonstrado ao cantar o hino de Cachoeira, Luiz, tá certo? E tem em mim um porta-voz, eu tenho o nome de profeta, João Batista. Então, um profeta, vou divulgando. Onde vocês precisarem que a minha voz esteja presente para falar essas coisas boas, do orgulho que nós devemos ter como baianos, como brasileiros, como homens que estamos envolvidos na construção de uma sociedade justa, justa, onde não temos tanta vergonha do que hoje, infelizmente, acontece no Brasil. Nós temos um companheiro ao lado, que nós vamos estar juntos. E parabéns à Cachoeira, parabéns aos nossos heróis, parabéns às câmaras de vereadores de Cachoeira, Maragogipe, Jaguaripe, São Francisco do Conde e Santo Amaro, que lideraram 17 outras câmaras do Brasil para construir o governo interino da província. E mais uma vez, para concluir, meus amigos, Luiz, eu reafirmo aquilo que disse no início. Não foi só a instalação do governo aqui no hospital. Isso, na verdade, o governo realmente funcionou aqui. Existe uma ata onde houve a posse, a ata de 22 de novembro de 1822, onde Deus aporte a posse nesse conselho do representante da vila de Itapicuru, na vila do Nordeste da Bahia, João Dantas, ex-imperial. Porque o sentimento de nacionalidade aflorava e nossos homens, nossos representantes mudavam o nome. O nome de João de Vieira era João Dantas dos ex-portátil. Ele tirou o portátil e voltou imperial, em orgulho ao Império Brasileiro que estava se formando. E essa aposta aqui no hospital, portanto, isso confirma que esse hospital não foi somente o local de instalação do conselho, e sim o local onde esse conselho funcionou por até o mês de junho de 1863. Parabéns aos nossos de Deus, parabéns à Santa Casa de Misericórdia e parabéns aos cachoeiranos
e aos homens do Recôncavo Baiano, a Maragogipe, por essa epopeia histórica e brava em prol da nação brasileira. Muito obrigado, senhores.